Programa Entrevista da Semana. Oferecimento: Clínica de Olhos Dr. Tairo Rossoumi. Rua Euclides da Cunha, em Adamantina. Bom dia, seja bem-vindo à TV Folha Regional. Começa a partir de agora mais uma transmissão ao vivo, direto dos estúdios em Adamantina, para o início do programa Entrevista da Semana desta manhã de segunda-feira, dia 13 de fevereiro. O programa Entrevista da Semana tem os apoios da Cido Ferramentas e também da Cabonet. Para participar do programa de hoje, nós convidamos para estar aqui ao vivo ao nosso lado no estúdio da TV Folha Regional a chefe do Departamento de Controle de Vetores vinculada à Secretaria Municipal de Saúde, a Francine de Brito Alves. Ela vem para trazer todas as informações para a gente a respeito de um tema extremamente importante e preocupante em Adamantina, que é o combate à dengue, uma doença que tem se alastrado pelo município com muitos casos só nestes 40 dias. Abrão vai falar para a gente a quantidade de casos absurdo que nós tivemos, e isso, é claro, que está ligado diretamente à falta de consciência da população em ajudar as autoridades de saúde a combater a dengue. Mas a Fran vai trazer para a gente, então, todos os números com relação a essa epidemia de dengue que nós estamos vivendo, e também vai falar para a gente a respeito das ações que estão sendo feitas pelo Departamento de Controle de Vetores e também com relação à fiscalização que está havendo nos imóveis abandonados. Fran, bom dia, obrigado por aceitar o convite e estar mais uma vez aqui na TV Folha Regional. Fran, vamos começar, então, traçando aí um cenário de como está a dengue no município de Adamantina hoje. Hoje nós temos 307 casos positivos de dengue no município. São 936 casos notificados e mais 89 aguardando o resultado. E esses 307 casos, para que as pessoas entendam a gravidade da situação, foram só nesses 40 dias de 2023, né? Foram só nesse começo de ano. Se a gente pegar também, Fran, 2022, somados, dá mais ou menos quantos casos nós tivemos aí nesse um ano e dois meses? Em 2022, nós tivemos 1.300 casos registrados, né? Uhum. Então, daria mais ou menos mais de 1.600 casos. O que é muita coisa, né, Fran? Sim. Se a gente pegar anos anteriores, 2021, por exemplo, não chegou nem perto disso, né? Dez casos em 2021? É, se eu não me engano, não estou falando se foi em 2020 ou 2021. Ou 21. Mesmo assim, a diferença é desproporcional, descomunal, né? E por que, Fran, que nesses dois últimos anos, ou pelo menos nesse último ano de 2022 e agora, no começo de 2023, nós tivemos essa escalada tão grande de casos de dengue no município? Olha, para nós que estamos aí à frente, estamos todo dia a campo, o que a gente tem percebido realmente, que nós temos percebido, é um descaso da população em relação ao combate à dengue, entendeu? Como eu estava comentando com você há pouco tempo, nós tivemos num bairro aí a semana passada, e nesse bairro, assim, todas as casas que nós conseguimos visitar, nós encontramos criadouros, e criadouros, assim, que são coisas gritantes, são coisas que a mídia fala, que a gente fala, que tá toda hora sendo exposto, né? sendo falado, que são os pratos de planta, lonas, pneus, latas, tambores, que o pessoal está aproveitando para recolher água da chuva, só que não está tendo o devido cuidado, né? Sim. Não está tendo o devido cuidado com esses objetos, e aí a gente está retirando muita larva mesmo do município, desses locais que a gente tem visitado. É grande a quantidade de criadores que a gente tem visto. Então, a nossa preocupação tem sido essa. É claro que a gente fala que
A preocupação com a dengue não é só da população, é Sim. do poder público também. Mas eu, enquanto poder público, nós, enquanto controle de vetores, enquanto poder público, a gente tem feito a nossa parte, a gente tem feito as ações de combate, a gente tem visitado os imóveis, tem feito as orientações, tem trabalhado em cima do controle, mas foge da gente essa questão da colaboração da população mesmo. Fran, e com relação aos principais locais, os principais objetos que vocês têm encontrado, repete para a gente, então, para que as pessoas que estão nos acompanhando, estão assistindo essa entrevista, está aí na sua casa, logo depois que acabar, dê uma olhada principalmente nestes locais que a Fran vai dizer agora. São baldes de água, latas, são pneus que o pessoal deixa lá no tempo, lonas, são pratos de planta, que é uma coisa que a gente fala tanto, né? Que hoje é tão fácil você substituir, colocar areia. Então, são coisas muito simples, assim. E não menos importante, mas também sempre prestar atenção nos ralos de água pluvial, para ver se vai, se está acumulando água no seu trajeto, nas calhas, nas lajes, está sempre olhando agora período de chuva, pode entupir, né? Legal. Eu gostaria de agradecer também o tenente da reserva do Corpo de Bombeiros de Adamantina, Evandro Nakazima Baldo, que está acompanhando a nossa entrevista. E agora nós vamos saber quais são os destaques das notícias que você encontra no portal adamantinanet.com.br com o repórter Diego Fernandes e o cinegrafista Rafael Massarotti. Com vocês. A gente chega trazendo para você as principais notícias e as informações do portal adamantinanet.com.br. Instituição Capaz completa 6 décadas de transformações e avanços. Hélio José fala sobre a saída do posto de líder de governo na Câmara e diz não ser um rompimento. Coluna Reviver Adamantina, que sempre retrata a história da cidade joia. Na aba Polícia, tudo o que acontece em Adamantina e região, com destaque para a notícia de um adamantinense que estava desaparecida e que foi localizada em Aquidauana. Na aba Vídeos, todas as produções da TV Folha Regional. Você acompanhou então os destaques das notícias que estão no portal adamantinanet.com.br nesta manhã de segunda-feira e ao longo de toda a semana o portal de notícias da Cidade Joia vai trazer aí tudo o que acontece em Adamantina. Então, depois de terminar essa entrevista, acesse o portal adamantinanet.com.br e também saiba tudo o que está acontecendo na Cidade Joia. Nós estamos recebendo aqui no estúdio da TV Folha Regional a chefe do Departamento de Controle de Vetores vinculada à Secretaria Municipal de Saúde de Adamantina, Francine de Brito Alves. E ela está falando para a gente qual é o atual cenário da dengue em Adamantina. Lembrando que é um cenário preocupante que nós tivemos já em 40 dias deste ano, 307 casos confirmados. E Fran, você disse que vocês têm encontrado bastante criadouros e também muitas larvas nos imóveis. Qual que é o procedimento que os profissionais fazem a partir do momento que encontra? Já é aplicada algum tipo de uma notificação? É feito multa? Como que é o procedimento? Não, a partir do momento que nós estamos dentro do quintal, né, dentro do imóvel, a gente faz a eliminação daquele criadouro e a orientação para a população. E a gente espera que ela siga, né? Sim, sim. E aí, como a nossa equipe é pequena e segue o roteiro, continua fazendo as vistorias em outros quarteirões que ainda não foram visitados, a gente só vai ficar sabendo se ele realmente está seguindo as orientações por meio da população mesmo, né? Certo. A gente já tem alguns quintais aí que já são de praxe, da população tá denunciando. Então, quando nós estamos presentes no imóvel, nós mesmos fazemos a retirada dos criadouros, uhum, e orientamos o munícipe, o proprietário do imóvel, como ele deve manter aquele objeto, o quintal, fazemos todas as orientações. Aí, a partir daquele momento, aí é com ele, né? E nós temos recebido aqui, através das nossas redes sociais, nós estamos também sendo acompanhados aí, por quem está no Facebook do Adamantina Net, além da TV Folha Regional,
e as pessoas falando com relação a mutirão. Tendo em vista que existem atualmente muitos criadouros encontrados nas casas, existe alguma previsão de um mutirão de limpeza para que as pessoas possam se dispor desses objetos que estão sendo acumulados nos quintais? Olha, até o momento a gente não colocou isso em discussão. Mas pelo tipo de objeto que eu relacionei aqui para você e que eu disse, tambores que o pessoal está usando para acumular água de chuva, lata, pneu, isso são objetos recicláveis que pode ser colocado para coleta seletiva, que toda semana está passando no bairro. Então, assim, eu vejo... claro que o mutirão ele é importante para estar retirando outros objetos que possam ser propícios para criadores, para criadores do mosquito da leishmaniose, para escorpião, para evitar a proliferação de escorpião. Mas a questão do combate à dengue é uma questão de educação ambiental também, né? De você ver um objeto que não está sendo mais servível para você, você tá colocando para o lixo, para reciclagem, e o caminhão passa toda semana no bairro. Certo. E com relação à fiscalização, Fran, você disse que o trabalho de vocês é visitar o imóvel e fazer a retirada, a eliminação desse criadouro. Quem tem que fazer essa fiscalização? Porque existe multa para quem não cuida do seu imóvel, né? Sim. No caso, quando a gente recebe denúncias, igual eu falei para você, nossa equipe é pequena, então ela está seguindo o roteiro ali, está seguindo um trajeto. Então, quando a gente recebe denúncias de outros locais que estão bem distante de onde a gente está trabalhando, a gente tem duas equipes que fazem visita nesses imóveis, e aí eles fazem uma notificação de limpeza, e no caso, se a pessoa não fizer a limpeza, aí é encaminhada para multa. Assim, e a multa é aplicada mesmo. Sim, é aplicada, não é revogada. Se ele não fizer o que a gente está pedindo, vai para a multa, ela não é revogada, ela entra em dívida ativa, fica ali no imposto do imóvel ou do terreno, fica ativo na tributação. Fran, existe alguma região da cidade que nós podemos colocar hoje como uma região que é de maior índice de proliferação da dengue? Desde o final do ano passado, nossa maior preocupação é com o bairro Mário Covas. Né? A gente tem tido o maior número de casos de dengue. Então, a gente já trabalhou no bairro, mas como é um bairro que a gente costuma, para nós, assim, em termo técnico, a gente costuma chamar bairro dormitório, porque as pessoas passam mais tempo fora de casa trabalhando do que nas suas casas, então é difícil a gente conseguir abrir todos os imóveis, vistoriar todos os imóveis. Precisaria de um horário especial, um horário diferente, para conseguir vistoriar todas as casas. Mas, independente da gente fazer a visita ou não, o importante é a conscientização do morador daquele imóvel, né? Ele está atento, se ele está tendo a presença de pernilongo na residência dele, antes de qualquer coisa, ele olhar ali aquele quintal e ver o que ele acha de diferente. Porque, de repente, ali na semana, correria da semana, deixa passar, mas o sábado e domingo, 10 minutinhos, você olha ali o que você consegue enxergar, como a gente está vendo e como está muito, como está saltando aos olhos esses criadores, não é difícil identificar água parada e larvas. E, Fran, às vezes a pessoa tem... ela fala, eu cuido da minha casa, eu cuido do meu quintal, do meu imóvel, e vê todo final de semana. Qual que é o período de duração para que a larva se desenvolva? Em período de uma semana, assim, esse é um prazo legal? É um prazo muito apertado? É muito prazo? Não, uma vez por semana, uma vez por semana, 15 minutinhos é o ideal. Você vai estar sempre atento e sempre atento ao seu quintal. E se tiver alguma coisa diferente daquilo que você está acostumado, você vai estar alterando, né? Está alterando, está modificando, está eliminando. Se tiver algum objeto, ele está acumulando água que for, como eu falei para você, inservível, vai jogar no lixo, né? Se tiver juntando água, usar uma redinha para cobrir, né? Para evitar que o mosquito tenha acesso a essa água, até mesmo uma tampa do tambor, para evitar que o mosquito tenha acesso à água. Não é proibido juntar água, o que é proibido é deixar criar larvas. Tem algum produto que pode ser colocado em algum recipiente que acumule água? Hoje a gente tem, para distribuição, as partículas biológicas, que elas são feitas de amido de milho e óleo de tomilho, que a gente tem usado bastante.
e está à disposição para distribuir para a população. Como são produtos domésticos, não tem risco nenhum. Você pode jogar nas plantas, não tem risco para animais, para criança, nem para o próprio adulto que estiver usando ele. Muito bem, você está acompanhando o programa Entrevista da Semana, nesta manhã de segunda-feira, transmitido ao vivo pela TV Folha Regional, no portal adamantinanet.com.br. Estamos falando direto dos estúdios em Adamantina. Também estamos ao vivo nas nossas redes sociais, como o Facebook do Adamantina Net. Está aqui hoje a diretora, a chefe do Departamento de Controle de Vetores da Secretaria Municipal de Saúde. A Fran veio trazer para a gente qual é o atual cenário da dengue no município de Adamantina, que volta a dizer que é um cenário bastante preocupante, porque nós tivemos mais de 300 casos apenas neste ano de 2023. Aproveitando também, mandar um abraço e agradecer a audiência do Luizinho Bill, funcionário da Prefeitura, e também do Chiquinho Toffoli, funcionário aposentado da Prefeitura de Adamantina, também estão nos acompanhando nesta entrevista. E, Fran, nós falamos do bairro Mário Covas, aquela região ali que é a região com maior infestação atualmente, desde o final do ano passado e atualmente, né? Existe diferença de quantidade de criadores encontrados na zona urbana ou na zona rural? Não existe. Porque, na verdade, a gente não trabalha sítios, né? A gente trabalha... como que eu posso te colocar? São perímetros urbanos dentro da zona rural, né? Ah, sim. Então a gente visita esses locais e a quantidade de criadores tem sido enorme também. E com relação à questão do mosquito... Eu ouvi falar que o mosquito ele não se desloca em grandes distâncias. Isso é verdade ou não? Não, isso não é verdade. Ele pode chegar ali de qualquer forma. Do mesmo jeito que ele pode subir um prédio, né, pelo elevador, ou você levar num pratinho de planta, ou você levar num pneu que você trouxe. Qualquer objeto que você trouxer da cidade que tem um ovo do mosquito, assim que ele tiver contato com a água, ele vai eclodir, vai se transformar num mosquito. Né? Óbvio que vai transformar no mosquito. Uhum. E aí ele achando outros locais para se proliferar ali, ele vai criar, ele vai perpetuar, ele vai proliferar a sua espécie. Então você tem ali, e tendo criadouros, e a população mantendo criadouros nesses locais, com certeza a gente vai ter sempre mosquitos do gênero Aedes aegypti nessas regiões. Uma outra pergunta que chega também através das redes sociais é com relação ao trabalho de nebulização, Fran. Ele está sendo feito, não está? Ele está sendo feito, sim. A gente tem uma sequência, porque a gente não pode pular bairros, né? A gente começou no final do ano passado, mesmo com déficit de inseticida, a gente conseguiu 40 litros. E desde o final do ano passado, com esses 40 litros, a gente tem trabalhado uma região e tem seguido em direção ao bairro Mário Covas. Então já era para a gente ter chegado lá há algum tempo. Só que a gente tem que seguir, não posso pular da Vila Jardim direto para o Mário Covas e deixar ali o Itapuã e o Iguaçu sem ser trabalhado. Então, atualmente, hoje nós estamos trabalhando o bairro Mário Covas. Porém, eu tenho 3 litros de inseticida. Eu tenho de estoque 3 litros de inseticida, não tem inseticida no Estado, não tem inseticida no Ministério da Saúde. Eles estão, de alguma forma, tentando adquirir, porque desde o ano passado ele está em falta, então, conforme vai chegando, eles vão passando para nós, para as cidades que estão em situações mais críticas. A Adamantina é uma delas. Então, o que eu consegui no final do ano passado são esses 40 litros, e pelo período de chuva a gente conseguiu manter ele até agora. Mas o que eu tenho hoje são 3 litros de inseticida, e que eu vou tentar, de alguma forma, terminar o bairro Mário Covas. Ô, Fran, e com relação a tendo em vista que a Adamantina está nessa situação crítica, o município não poderia adquirir, não sei, através da iniciativa privada, esse inseticida, já que é tão importante também usar esse tipo de trabalho de combate no município neste momento? A gente pode adquirir, sim, mas não é qualquer inseticida e tem critérios para ser adquirido e, dependendo da quantidade, tem que ter um químico responsável no município para estar gerenciando esse estoque.
Então, eu posso entrar em contato com o representante que vende para o Ministério da Saúde e está fazendo essa compra, mas eu preciso ter alguém responsável no município, porque em caso de intoxicação, qualquer problema que venha dar, aí o SUS, nem o SUS, nem o Ministério da Saúde se responsabiliza, porque é uma compra particular. Sim, entendi. Entendeu? Entendi. É um produto que é fornecido pelo Ministério da Saúde, mas o Ministério não tem para fornecer. Nós podemos, sim, tentar essa compra, mas o vendedor da empresa e o Ministério da Saúde não se responsabilizam. E eu tenho que ter um químico no município que fica responsável pela manipulação desse inseticida. E nós estamos falando aí, você trouxe aí a quantidade de casos que tem, que todos os dias têm sido encontrados vários criadouros também. É importante que a gente fale sobre denúncia, muito importante. Inclusive, na divulgação da arte dessa entrevista, momentos antes, cinco minutos antes, nós recebemos, eu recebi no meu WhatsApp particular aqui, uma pessoa que quer fazer uma denúncia com relação a imóvel abandonado. É evidente que as pessoas que cuidam dos seus terrenos, às vezes elas sofrem as consequências daquele vizinho que não cuida, mas isso pode e deve ser denunciado, né, Fran? Sim. Onde a pessoa denuncia? Pode denunciar no telefone 3522-5120, se ela identificar no imóvel, casa habitada ou desabitada, objetos que acumulem água, tá? Ou terrenos baldios, objetos que acumulem água, entulhos de construção, que a gente tenha o pessoal que vai verificar, vai entrar em contato com o proprietário e vai fazer a notificação de limpeza. Agora, se o problema do terreno for somente mato alto, aí seria o setor de fiscalização da prefeitura. Sim. E Fran, então, deixa o seu recado, o seu alerta para a população, para que, principalmente para aquelas pessoas que não cuidam do seu imóvel, para que possa também ter essa consciência de ajudar a combater a dengue. Nós estamos falando de uma doença que ela é mais do que realidade em Adamantina hoje. Como eu estava comentando aqui antes da entrevista, a minha mãe pegou, e eu nunca vi ela tão debilitada por consequência da doença. Também nós temos pessoas da equipe aqui que a mãe e a filha pegaram. Então é uma doença que faz parte hoje da nossa realidade e ela precisa ser combatida. Sim. Evidente que o poder público tem sim a sua parcela de responsabilidade, no entanto, ela é dividida também com a conscientização da população. A gente assim está trabalhando, a gente está exausto e o que a gente pede é a contribuição da população. É olhar mesmo para o seu quintal, é retirar mesmo os criadores, porque não adianta. A gente vê muita gente reclamando, denunciando e falando, olha, eu não estou aguentando infestação de pernilongo. Aí a gente chega na casa, o criador está no imóvel. Então, gente, vamos ter consciência, porque dengue mata. E também da Cabo Net. Eu agradeço a todos que nos acompanharam até aqui pela TV Folha Regional no portal adamantinanet.com.br e também nas nossas redes sociais. A gente se encontra na próxima edição do programa Entrevistas.